Deputado Bozo, a mesa diretora se reuniu e a posse, a data da posse do governador Manzanino e Vossa Excelência ficou marcada para o dia 10 de outubro, na terça-feira. Tá certo? Negativo. A mesa diretora, deputado Bozo, não faça isso. Vossa Excelência, não faça isso, deputado Capitão. Vossa Excelência não é o dono da Assembleia Legislativa. Eu não sou moleque. Exatamente. Respeite o povo. Respeite o povo que elegeu o doutor Francisco Mendes. Exatamente. Vossa Excelência não tem autoridade para fazer isso. Vossa Excelência, assinou comigo. Deputado, Vossa Excelência,